Olá malta, sejam bem-vindos ao modo PlayStation, a este que é o terceiro episódio de uma série muito especial, onde estamos a revisitar quatro clássicos da magnífica série Ratchet & Clank. E não esqueçam que no último episódio de todos vamos jogar o grande Ratchet & Clank, uma dimensão à parte que estreia já no dia 11 de junho. É verdade, nós nos dois primeiros episódios jogámos o Ratchet & Clank, Up Your Arsenal e A Crack in Time. E hoje vamos jogar Into the Nexus de 2013 para a PlayStation 3 no serviço PlayStation Now. Vamos jogar, sem mais demoras, vamos lá então. Hoje temos Ratchet & Clank Into the Nexus. Bora Marta, pega tu no comando. Que simpático. Vamos jogar então aqui o Into the Nexus através do serviço PlayStation Now. Como podem ver, temos vários jogos, são mais de 700, não é Gonçalo? É verdade, mais de 700, vais mostrá-los todos? Não, vou já aqui ao explorar, não é? Aqui à barra de pesquisa, porque como falei até no primeiro episódio, existem vários jogos do Ratchet & Clank, para quem é fã desta franquia. Tem aqui vários jogos. Já está, aqui estão, não é? Pronto. Estes são os vários que existem e nós vamos jogar então aqui ao... Nexus. Onde é que está? Está ali ao lado. Aqui, uma coisa que é curiosa do serviço, que é quando nós jogamos um jogo, ele vai automaticamente ser colocado no menu da consola. Portanto, os jogos todos que nós jogamos, nós fomos igual à PlayStation Now para vos mostrar um bocadinho, mas ele aparece já na barra dos jogos juntamente com os outros, o que torna ainda mais rápido a entrar de imediato nos jogos de PlayStation Now. Tem que ter cuidado, porque quando começam a experimentar muitos, depois a barra começa a encher e depois tem difícil. Tem que dar a pesquisar a mesma, não é? É verdade. Mas isso também vem aqui de um bocadinho daquela questão de, lá está, é um serviço novo também para nós podermos aderir e para quem ainda não experimentou de todo, tem um período experimental de 7 dias, não é? Que está agora também disponível, já esteve anteriormente e está agora disponível novamente. Exatamente. Portanto, quem já utilizou os primeiros 7, foi aberto novamente a oportunidade de terem mais 7 dias para experimentar, portanto são 14 dias. 14 dias para 700 jogos. Como é que a gente divide os minutos? É muito difícil, é muito difícil, não dá para jogar todos, posso-te garantir. Eu tentei. Mas dá para jogar pelo menos uma grande quantidade, né? Principalmente daqueles jogos que já temos saudades de jogar. Acho que é muito também o serviço do PS Now, é mesmo isso, é ires um bocado de jogar aqueles jogos que já não tens a consola se calhar, ou nunca tiveste a oportunidade de jogar Sem e que podes fazê-lo através do PS Now. Sem dúvida. Este caso, por exemplo, o Ratchet & Clank, repara bem, tens 5 jogos que te dão um conhecimento da série e que te vai permitir estar muito mais preparado e dentro da história para depois receberes o Ratchet & Clank uma dimensão à parte. Portanto, jogá-los todos, não é? Antes que até dia 11. Até dia 11 de junho. Está safo. Talvez dê. Está para pelo menos ir experimentando um bocadinho mais, não é? E relembrando aqui alguns tais interessantes. Até mesmo porque os vários jogos de Ratchet & Clank, cada um tem a sua coisa diferente, não é? O que os distingue uns dos outros. Por isso, é sempre... Lá está. Tens sempre uma coisa nova para descobrir em cada Ratchet & Clank. E eu estou ansiosa para descobrir o que é que vem na dimensão à parte. Aqui está o Capitão Quark a ser corajoso, viste? Ele pediu-lhes ajuda e ele disse, sim, vou-vos dar do espaço. E então foi para a órbita do planeta para dizer, estou a ajudar, estou aqui a ajudar. Do mais longe possível, não é? Exatamente. Ora bem, então estamos aqui já no Into the Nexus. Vamos então arrancar. Nós estamos num planeta e estamos... a história deste jogo. Este jogo foi lançado então em novembro de 2013 para PlayStation 3 e basicamente conta a história do Ratchet e do Clank que estão no início do jogo a fazer o transporte, a acompanhar o transporte de uma prisioneira muito perigosa, que é a Vendra Prog, que é a irmã gêmea do Ned Flynn, que faz lembrar aquele serviço muito conhecido de streaming. O Ned Flynn Prog. Só que a Vendra é uma... vê lá tu bem, é uma criminosa tão grande, que foi condenada, sabes qual é que é a pena de prisão dela? Qual? 5 vidas perpétuas. 5 prisões perpétuas. Ok, isso é um bocado complicado. Pronto, então nós estamos a levá-la para uma prisão de alta segurança, mas o seu irmão Ned Flynn assalta esta nave onde estamos a levar a prisioneira para assaltar. Quer comprar armaduras? Estou a dizer, quer comprar armaduras ou... Podes tentar comprar armaduras, não sei se tens... Isso aí é para ir... Isto são as 4 armas que a gente tem, já vou falar disso. Para aqui. Aqui. Ora, então, o que é que acontece? O irmão está a salvar a Vendra e eles têm um plano. Eles são da raça subseres. Conheces os subseres? Não. O Ratchet é um Lombax, não é? Sim, o Clank é um robô senciente e eles são subseres. E o que é que acontece? Eles são os últimos subseres nesta dimensão, então eles precisam de uma maquineta chamada Dimensionador, que basicamente abre um buraco, um portal, para que os subseres voltem à vida. E isto depois vai-lhes permitir trazer o líder dos subseres, que é o conhecido Senhor Olho.
Senhor olho. Sim, é literalmente, parece uma flor com um olho gigante. Pronto. E isto é a premissa do jogo. Ou seja, a Vendra é libertada pelo irmão no início do jogo e agora cabe-nos a nós andar a correr atrás do prejuízo, digamos assim, atrás da Vendra e do irmão, e é isso que estamos a fazer. Logo no início do jogo tivemos notícias que eles estavam num planeta onde estamos agora, e é o que nós estamos agora à procura, é de as descobrir. Este jogo tem várias curiosidades, nomeadamente a manipulação da gravidade, que é muito visível nos jogos, nos pequenos mini-jogos em que o Clank entra numa fenda interdimensional, e depois lá é um mini-jogo em 2D em que nós, manipulando a gravidade, conseguimos fazer com que o Clank vá para cima, para baixo e que se desvie até acordar uma pequena criatura. Isto parece esquisito dizer, mas que depois faz-lhe fazer o labirinto, e quando ele sai da fenda a criatura arrebenta a parede. Pronto, é uma coisa aqui, simples. Onde é que eu tenho que pôr este? Tens que pôr esse, provavelmente deves ter aí um indicador. Eu não estava a acompanhar, mas deves ter aí um indicador de um parafuso, uma coisa qualquer, que depois é largá-lo para lá. Ah, dá de ser aqui para este lado outra vez, é isso. Há de ser qualquer coisa assim. Okay. É ali, já vi. Já? Ah, está ali, exatamente. Pronto, estes mini-jogos do Clank trazem aqui uma novidade, mas também há outras coisas além do jetpack que nós já conhecemos da série, que dá muita liberdade vertical aqui no jogo. Temos também uma manipulação de gravidade que tem dois portais, e nós ativamos assim uma espécie de um corredor gravitacional. Portanto, já sabemos que os jogos Ratchet & Clank, cada um tem a sua particularidade, e neste é a gravidade. Sim, então, Marta, estás aí? Estou. Olha, estou ali, estás a ver aqueles. Já baixou. É que isto ainda não tinha baixo. Por isso é que eu não. Não tinha baixo? Não, ainda não. Não tinha baixo. Estás a ver a cor deles? Esta cor faz-te lembrar alguma coisa, Marta? Roxo. Isso. Faz-te lembrar alguma coisa? Roxo. Vou-te só dizer assim. Os trailers todos do Ratchet & Clank são roxos, é verdade. Exatamente. E isto é, já nem é especulação, já houve algumas coisas que foram confirmadas. O final deste jogo, do Into the Nexus, é a ponta que dá abertura à criação da dimensão à parte, porque, como sabemos, na dimensão à parte há aqueles portais que se abrem por outra dimensão, certo? Sim, sim. E esses portais são exatamente da cor destes subseres, e também são da cor dos portais que o dimensionador abre neste jogo. Enfim, este jogo é um jogo que termina a saga Future. Então, tem mesmo que ser sneaky, é isso? Tens de ser sneaky. Podes tentar ser sneaky. Vamos ver. Não, que ele está aqui tudo. Pois, onde é que eu faço isto? Desculpa, interrompi-te. Não faz mal, não faz mal. Já sabem que temos também uma arena. Uma arena onde podemos. Eu posso fazer no meu gameplay, posso ir à arena onde vocês vão ganhar parafusos e raritânio. Já sabemos que os jogos Ratchet & Clank têm sempre um modo desafio, seja corridas, seja uma arena de luta. Neste caso é uma arena onde vocês enfrentam hordas de inimigos e depois ganham prémios. E temos também o modo desafio para quando terminam o jogo, para tentar derrotar o jogo numa. Poça! Para terminar o jogo, não pode acontecer isto. É que eu preciso ir buscar aquilo. A Marta tem. Eu não sei se já acompanha o modo PlayStation há algum tempo, já sabem. A Marta, quando viu uma coisa que assim a brilhar. Este é mesmo. E todas as setas dizem: Marta, vai para ali. Mas a porta é ali. É ali atrás. Eu mas tenho a Marta que buscar aquilo, porque aquilo tem que. Porque aquilo está a brilhar. É ali a tirar a chave inglesa. Pois é, que não li. Estás a ver? Pois é. E está em português e tudo, já viste? Espera. Não, anda cá. Ah, as armas que eu tenho aqui. Está, nós já sabemos que as armas são sempre loucas. As armas que eu tenho neste são. Tenho uma espécie de criador. Como é que se chama? Criador de pesadelos? Espeta lá só ir ao triângulo, só ver aquela ali embaixo dos corninhos. Caixa de pesadelos. O que isto faz é criar um monstro que está só ali e que distrai os inimigos. Ou seja, os inimigos são atraídos para esse monstro e. Mas ele não os ataca, é só mesmo para os distrair. É um bocado parecido ao robô que às vezes existe nos outros jogos do Ratchet, não é? Ele tem sempre um robôzinho de auxílio. Ah, esse é o Zorg. Sim. O Sr. Zorg também está aqui, essa arma também está aqui, mas o Sr. Zorg dispara mesmo. Este não dispara, este faz só tipo. Parece um espantalho. Bem, Marta, digo-te já, tens muito jeito com essa arma. Essa arma, gostas mais de coisas que mandem tiros ou de tipo granadas? Gosto mais de coisas que mandem tiros, mas gosto muito de armas que dão dano em área. Ok. Tipo uma caçadeira? Não, caçadeira? Não. Estou a dizer mais tipo aqueles que fazem. Olha, por exemplo, o pixelizador. Não é o pixelizador, mas há um no remake que faz tipo uma espécie de uma área à volta que se prolonga, que se propaga. Ah, tem assim uma bola, uma esfera. Sim. Que. Ah, já percebi. Okay. Eu gosto desses que. De área. Dá mais dano ao mesmo tempo. Causa dano. Causa dano. É doloroso.
para várias pessoas ao mesmo tempo. Ora bem, este jogo é um dos que está então disponíveis no serviço PlayStation Now, juntamente com os outros 4 que falámos. Este é daqueles que, precisamente pela ligação que tem com o novo jogo, eu diria, para jogarem, se bem que lá está, é o final da Future Saga, da saga Futuro, que não é propriamente a vertente canónica de Ratchet & Clank, mas que vale a pena. É uma aventura também pequenina. Olha, criaste um pesadelo, vês? Criei. Ai, é isto, olha, estava a bater, não. Ele está só de... Eu pensava que era... Ora, nós não percam, nós na segunda parte vamos ter mais gameplay, mas entre os dois gameplays temos uma coisa muito especial que a Marta já aprendeu a apreciar, não é, Marta? Aliás, acho que é que aprendeste a apreciar, não é? Que é a minha Wikipédia. Oh, é verdade. Gosto então vamos lá? Vamos lá. Ok. Vamos à Wikipédia. Oh, na Wikipédia de hoje temos então aqui algumas informações sobre bicho. Ah, é? Sim, senhora. Vamos falar aqui sobre algumas espécies alienígenas do Ratchet & Clank. E eu trouxe aqui algumas para nós podermos falar um bocadinho. Portanto, já sabemos que o Ratchet é um lombaxo, como falaste muito bem. Mas temos aqui outras espécies alienígenas para explorar no mundo do Ratchet & Clank. Temos então este que é um Cragmite. Uau! Os Cragmites são criaturas assim, meio insetos, meio répteis, com 6 braços, 2 pernas e têm dentes carnívoros e depois cospem assim ácido no osso do estômago. Ou seja, estão sempre com azia, né? E depois quem paga são os lombaxos, que andam sempre a levar com eles. Certo. Temos também o Tyranoid, que assim conhecidos para os amigos como Noids. Sim, eu também falo, até o short. Porque não, tenho uma bisnaga, tenho uma bisnaga dessa pomada lá em casa, que é do inalador. Pasma. Certo, continuando. Os Tyranoids são também aliados do Dr. Nefasto e não são grandes apreciadores de lombaxes. Depois temos também, claro, os Blargs, que são os mais conhecidos de sempre, não é? Estão desde o jogo original, fazem também parte do remake de 2016, se calhar também os vamos ver a dimensão à parte, não é? Agora aqui pela continuidade que estavas a falar. E são também aqui grandes inimigos do Ratchet, não é? Desde o dia 1, literalmente, do Ratchet & Clank. Depois, sabemos também que na fandom toda de Ratchet & Clank, existem mais de 100 espécies alienígenas que foram criadas só para esta saga. É verdade. Mais de 100. Muita imaginação, é o que eu te digo. Muito A somar a isso a quantidade de armas criativas, bichos criativos, é uma grande imaginação. E agora este que vai, o próximo Ratchet & Clank, vai abrir portas a dimensões, acho que vamos vê-los todos. E se calhar mais alguns. E mais uma Lombax, portanto... Já sabem, foi mais um episódio aqui da Wikipédia para vocês saberem mais umas coisinhas para vos preparar, começar aqui a aguçar um bocadinho mais a vontade para o grande lançamento. Sempre a aprender. E outra coisa que vai aguçar o apetite também é jogar. Agora é a minha vez. Então, bora lá. Vamos lá então. Posto. Eu vou pegar exatamente onde tu estavas. Não sei se é bom ou mau, mas vamos lá ver. Ora bem, então, isto é o criador, a caixa de pesadelos que tu criaste, não é? Agora temos aqui aquela coisa que eu estava a dizer há pouco, que manipula a gravidade. Estás a ver? Tu ativas aquele, ativas o outro. Pois, e agora crias aqui, estás a ver? O salto e. Pera, e agora é. Bolas! E agora tenho que fazer aquilo do Helio. Portanto, vou voltar lá para trás. Portanto, afinal, não foi assim tão gracioso. O que é que não foi gracioso? Estavas agora... muito bem, mas depois tipo. Já apanhei. Alright! Ok. Alright! Aula de natação! Estás-te? Estava a ver se ele conseguia flutuar. Sabes que a parte metálica enferruja com a água. Ah, então tens razão. Então vá, vamos lá. Ai, ainda por cima, eles estão vivos outra vez. Então olha agora. Então vamos lá ver, que armas é que a gente tem aqui? Já experimentei a terceira, portanto não mandei as granadas. O repulsor temporal é fixe. As granadas são boas, mas para este assim pequenino não é grande coisa. Mas pronto, vamos lá dar aqui com uma chave de fendas. Cuidado que essa explode. Vês? Eu disse. Ou és tu? Não estou a perceber. Ah, estou não, eu, agora estou, és tu. Sou eu, mas sou a outra eu. Explodiu, pois também. Estás a ver? Estes que aparecem e desaparecem de um lado e do outro são os subseres, que são tramados. Olha, já não tenho granadas, bolas. Estas granadas gastam-se com uma facilidade incrível. São só 6, não é? Acho que são. Alguns, pronto, tens que aprender a gerir os teus recursos. É, mas depois dá para evoluir, dá para pôres mais... Portanto, nós... Vamos lá ver, a gente já sabe como é que é aqui no Ratchet, não é? Vamos aqui às opções e temos ali nos pontos de perícia... Então tu costumas aumentar mais quais? As de tipo velocidade, de baixos disparos? Depende. Quando é aqui, por exemplo, as granadas, eu aumento sempre as munições, precisamente por isso, porque é uma arma que acaba com muita facilidade. Mas depois há outra, por exemplo, aquelas que disparam a arma mais normal, aumenta o dano, porque é o que dá jeito. Ah, ok, boa. E agora não caias. Obrigado, Gonçalo. Ah, era só esperar, ok. Estava com pressa. Ah, anda cá! Certo. Parece uma panela de pressão isto. Ora bem. E agora?
Está a tirar, está a sugar ali a água, ok. Olha, ali embaixo. Olha, ali embaixo. Já estamos, já podes ir com o... Exatamente. E esperante. Tentar não cair ali na água. Oi, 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 andam aqui atrás de mim, estão-me a imitar. Ora, agora temos aqui... E agora qual é que é o teu objetivo nesta fase? Nesta parte jogo? Aqui, nós passamos o jogo todo atrás da dupla de irmãos, só que a dada altura, depois, como também acontece em alguns jogos do Ratchet & Clank, um jogo que é sobre a amizade também, não é? Eles acabam por precisar de nós e no final acaba tudo de ficar amigo. Tudo, mais ou menos. Mas nesta altura estamos então atrás, a correr atrás, como disse, atrás dos gêmeos, que fugiram. E é engraçado depois o desfecho que a história vai ter na nossa relação com eles. É rápido, tens que ir rápido, não é? Que ela está a subir, temos que desaparecer daqui antes que a gente molhe a cauda. E claro, tem malta a chatear, tinha que ser. Ah, isto também, a cena das botas de gravidade, sim. Também gosto bastante. Estas sequências são giras, em que nós às tantas temos o teto no chão, o chão no teto, e depois andamos para um lado e para o outro, e o início deste jogo tem uma sequência, por acaso, muito engraçada de manipulação da gravidade com botas, que é no espaço. E é muito engraçado jogar aquilo. Às tantas nós estamos a olhar para o teto e o teto está no chão, é muito giro. E pensar que isto era um jogo, hoje em dia já existem mais jogos a fazer o mesmo, esse tipo de sensação que estás ao contrário, mas isto foi na PS3. Também quebra um bocadinho o ritmo, não é? Ou seja, dá-te mais variabilidade do jogo. E é uma coisa gira também destes jogos assim de plataformas, não é? Pois acabas por ter todas estas variâncias e outro tipo de desafio, não é? Ao fim e ao cabo. Sim, para não ser sempre igual. Aquela sequência, por exemplo, que eu estava-te a falar do Clank, quando ele entra na fenda temporal, aquilo é uma espécie de mini-jogo, é um puzzle, mas para não ser sempre a carregar nos botões e a derrotar alienígenas, é interessante ver isso também juntamente com os puzzle platformers, não, os puzzles de plataformas, como é que tu vais para um sítio. Ou seja, não é só estar sempre a disparar, e essa diferença de ritmo. E gosto imenso das cutscenes, por exemplo. Há jogos em que nós passamos as cutscenes à frente e pá, não, ganda seca. Mas estas são todas tão hilariantes. Que vale mesmo a pena ver. E depois é o que nós já falámos em alguns episódios. É quase estar a ver um filme da Pixar, porque as animações. Sim, e ao fim e ao cabo é para também conheceres um bocadinho mais a história, não é? Eu, pelo menos, eu gosto sempre de assistir para saber o que é que vou fazer, qual é que é a próxima parte. Porque este estilo de jogos também se vive muito pela história. Não são aqueles jogos que tu também dás. Procuras por isso. Eu, pelo menos, nos jogos de plataformas também procuro muito pela parte da história. É. Assim nestas. É. Estás a olhar para mim porquê? É verdade. Não. Eu concordo perfeitamente contigo. Eu sei que vou procurar muita coisa nos cantinhos do mundo, mas eu também estou interessada na história. Eu estou a imaginar um jogo em que tens uma personagem, é pá, sedenta de te contar uma grande história, mas tu vês uma coisinha a brilhar ao lado e dizes, é pá, peraí, eu quero ouvir a tua história, mas deixa-me só apanhar ali aquela. Também aquela faz ervilha. Parte. Se calhar posso fazer parte da história, não sabemos. E então eu tenho sempre que. Pronto, não é? Não, mas eu estou a brincar contigo, mas eu na verdade também sou assim. Ora, então nós estamos aqui, este planeta tem este ambiente, mas há vários ambientes ao longo do jogo, como também é normal. Nós conhecemos alguns planetas. Sim, os planetas são todos muito diferentes. Conhecemos alguns planetas novos neste jogo, como de resto acontece nos outros. Temos uma nave que nos permite navegar entre eles. Eu até gostava de ir à nave, mas agora como estou aqui, por acaso não sei se dá para ir diretamente, creio que não. Não dá. Pronto, mas se não, estás a ver, porque temos ali em baixo o segundo objetivo, ganha a taça de bronze no planeta Krag. Portanto, o planeta Krag é um planeta onde nós vamos fazer, e tem literalmente só isto, é uma arena, tipo gladiador, onde temos as tais hordas de inimigos que temos que defrontar para ganhar raritânio e também parafusos. E neste caso, se eu lá for, ganho o jetpack. E repara, estás a chegar em stream... Ok, eu ia dizer que não estavas a ser atrapalhado pelo streaming, e claramente não, tu és mesmo só o teu único obstáculo. Não, eu atrapalho-me a mim próprio, não há streaming que me bata em termos de obstáculos. Não, mas está bastante fluido, é isso que eu queria dizer. Acaba por ser um serviço que pelo menos não há esse tipo, ou seja, não pode ser essa a desculpa para que as plataformas. Nós, eu continuo a achar que é realmente um serviço com muito valor, porque repara, pelo preço de um jogo, tu tens 700. E estamos a falar de jogos de PS2, jogos de PS3, jogos de PS4, com a curiosidade, como eu já disse também, que os jogos de PS4 dá para fazer transferência para o disco, porque sabemos que são jogos mais pesados. Então, se quisermos ter a certeza que tudo flui com o maior frame rate possível e com a rapidez e fluidez e gráficos que eles têm, podemos fazer a transferência dos mesmos para o disco. E pá, são mesmo muitos jogos, nós temos para. E depois é tal coisa, todos os meses há jogos novos. Ah, exatamente.
Ou seja, mais há essa. Jogos que tu terminas que depois saem, mas entram outros novos e tu tens sempre um catálogo renovado. Claro, tens sempre clássicos que lá estão já há muito tempo, mas ainda há pouco tempo foi os Avengers e, enfim, são jogos que acabaram às vezes de sair e que figuram logo no já serviço tens, PlayStation exato. Now. Já tens logo acesso. Eu estou a tentar fazer aqui uma speedrun pelo meio disto para ver bora, se bora, não... Bora. Para ver se não ficamos muito mais tempo aqui nesta sequência, mas acho que este aqui vou ter que os matar mesmo, cá a bocado. Não podes mandar a granada e explodir mais será rápido? Será que já tenho granadas? Tenho 6, ok. Mas eles mandam muitos tiros, eles são valentes. Ok, bora lá. Fogo. Bora, Gonçalo, dá-lhe. Ah, consegui, pronto. Claro, temos aqui mais outro... uma zona de gravidade. Exatamente. E é giro porque às vezes tens que fazer isto 3 vezes. Imagina, esta cruza com outra, então tens que ir nesta. E a... Ah, e outra coisa, a ordem com que tu. Olha, por exemplo, olha, isto vai acontecer agora aqui. Estás a ver que está ali outro. Pois, então eu tenho, que, sair, tenho não é? Que criar um portal nesta direção e agora tenho que cruzar com o outro portal. Mas só podes ter um portal de cada vez, não? Não, pode ser os dois. Ser vários? Sim. Ok. Só que se eu ativar aquele portal daquele lado primeiro do que este, então o poço gravitacional vai estar da direita para a esquerda. Como eu quero ir para a direita, tenho que ativar primeiro o deste lado. Ok. Foi muito confuso? Não, para não. Não, já percebi. Pronto, e agora à partida ele faz automaticamente. Ai, Jesus, e aqui? Então ele sobe, e agora quando chega ali. Ai, cruza. Exatamente. Okay. Pronto. E depois tens toda uma sequência de puzzles esta só com isto. Esta parte da gravidade é, só aparece assim deste formato ou tens outros formatos de... Tens as botas, aquelas sequências das botas que são muito interessantes e as sequências do Clank são realmente muito inteligentes porque tu tens uma espécie de um labirinto em que tens teto, paredes e chão, não é? Uhum. Mas imagina, tens uma poça de um líquido roxo debaixo de ti. Então a única forma de passares é pôres a gravidade inversa de maneira a que o teto fique... No chão, ok, no, e a água vá para cima. Exatamente. Ok. Portanto, é mais uma forma de manipulação da gravidade, neste caso, para a resolução de puzzles. Não, no aspecto do design dos níveis, isto está muito interessante. E o uso e repare, a PlayStation 3 e na altura já estava bastante desenvolvida em termos de grafismo e cor e tudo mais. Sim, se nós nos lembrarmos que isto é um jogo de 2013. Uhum. Enfim, estamos já a falar 8 anos de diferença. Bom, e agora teria que inverter os portais, voltar, estás a ver agora, por exemplo, fazer isto, tinha que fazer para ali ao contrário, que... primeiro este e depois o outro, e agora ali a mesma coisa, pôr primeiro este, este. Ok, e agora lá vais tu. Exatamente. De volta. Vou então deslocar-me até à arena para que a Marta nos mostre os seus dotes com hordas de inimigos. Gostas de hordas? Eu gosto de hordas. Gosto. Belas no chão. Com sangue metálico. Neste caso, sangue metálico. Neste caso aqui então, vou-te deixar então ir fazeres tua viagem. Okay. Tens aqui a tua nave. Nós temos mesmo que ir para a arena. Nesta fase aqui é uma apresentação do que é a arena. É ali em cima, naquele planeta. No Crag. Ok. Tenho que ir assim. Nós temos que ir então ganhar a taça de bronze para ganhar o prémio que é um jetpack. Mas eu ainda adoro, não seja para aí. Vamos ver. Só queres bronze. Só queres bronze. Só queres bronze. Eu dou-te bronze ou só queres bronze? Basta bronze. Mas se quiseres dar ouro, está tudo bem. Pronto. Vamos ver o que é que a Marta tem para dar. Estes desafios estão sempre presentes e onde podem buscar então prémios como parafusos, raritânio e neste caso um jetpack. Estamos aqui então à arena, estão a ver? Parece mesmo dos gladiadores, só com alienígenas. Tu ganhas um jetpack? Ganho-te jetpack. Boa, que é para depois continuar o save em casa. Cheguei. E vou brilhar. Gosto este bicho está aqui desde o início do jogo. Ali espetado, não, deve ter falhado o salto, então tem a cabeça enfiada, está sempre com a cauda assim pendurada. Isto é engraçado, para um dar curioso. Vamos lá. Ali está ele. Exato, aqueles bonecos que são insufláveis, estão assim sempre... Desculpa, acho que a malta não está no teu imaginário. Não, é agora aqui, que é o. Aqui, ou seja, no fundo, tu à esquerda e à direita podes fazer melhoramentos se quiseres melhorar alguma coisa. Eu quero comprar munições. Pronto, era isso que eu te ia dizer. Ou tens melhoramentos carregando ali no R1, nas armas que tens, ou armas novas. Tens, olha, o senhor Zurcona, a arma que estavas a falar há pouco. Uhum. Não, mas não queremos para não. Eu tens dinheiro para isso. Tenho para aí muito dinheiro. Para aí. Pronto, eu prefiro este. E temos também do lado direito. Exato, quando chegar a casa já não tenho. Do lado direito também podes melhorar a armadura, mas creio que. A não ser que já tenha aparecido não, uma nova. Acho que já tinhas. Ah, exatamente, já pronto. Já tens aí a mais avançada até agora. Ok, vamos lá. Bom, vamos então ganhar aqui o bronze para ver se a Marta consegue dar-nos um jetpack e
E depois então encerramos este episódio do Ratchet & Clank Into the Nexus. Volto a lembrar que é o jogo que no final dá então asas ao aparecimento do universo que vem aí, dia 11 de junho, Ratchet & Clank, uma dimensão à parte. Tens que sair daquela coisa branca, que aquela coisa branca não é boa. Salve-te! Isso, e depois é matá-los pelo caminho. Porquê que ele me parece que não está a levar dano? Estás a mandar uma... Ah, estás olhada com um chicote. Isso é um chicote. Ah, ok, então é isso, peraí. Peraí. Nem sei que arma é que é. Agora ele já estava a dano. Eu estava a ver que ele não estava a dano nenhum. Não esqueças de sair aí dessas essas ondas. Já vi. Que é para não perder, tens 37 de energia. Ora, ronda concluída. Viste? Já terminaste a primeira ronda. Tá, a partir da são 3. Ah, ok, já entramos logo, é isso? É logo, sempre a andar. Ok, então onde é que está? Mais. Vão ficando mais difíceis e mais. Vamos lá ver então se a Marta consegue ganhar o bronze para ganharmos o jetpack. E para depois o Gonçalo ir para casa continuar o save. Opção. Onde é que estão mais? Ah, estão ali. Ei. Está tudo controlado. Sabes o que é que esta arena me faz lembrar? O segundo boss do Returnal. Quem já jogou sabe o que é que eu estou a falar. Faz lembrar imenso. E estas vagas azuis, enfim. Será que a malta do Returnal do Housemarque se inspirou no Ratchet & Clank em Google Nexus para criar esse boss? Acho que não, mas... Eu também acho que não. Ora bem, vamos lá então, estamos aqui na arena. Lembrar que é uma arena com desafios, onde podem ganhar bónus no jogo. Está sempre disponível neste planeta Crag. E nós depois há de dar para depois fazer as outras taças, não é? E exatamente, fazer bronze, e depois... ganhares Raritanium para ganhares armas melhores e melhorares as que tens. Portanto, é sempre bom vir aqui, principalmente quando o jogo se torna mais difícil. Vir aqui é sempre bom para facilitar um bocadinho para ganhar. Ai. Estás em que vaga? Na terceira. E é engraçado, visto que tu mataste-o com o canhão de protões e o comentador diz exatamente que a arma, comenta com a arma que estás a usar. É giro. Por um lugar engraçado do comentador a reagir à arma que tu estás a usar. Já acabou. Ganhaste o bronze? Ganhei a bronze. Ganhaste ganhei bronze. Ganhei bronze, agora tens que pôr a fine. Desculpa. Eu ponho muitas vezes que eu sou branco, bem escalões com muita facilidade. Ora bem, então apanhámos o bronze. Muito bem, mas Marta. Eu não te ganhei o coisa para não. Ah, espera, acho que entrei logo noutra. Ah, se calhar... Não te ganhei o. Não me ganhaste o jetpack. Não, deve ser no final. E o grande prémio. Ganhei a taça de bronze. Será que eu não ganhei a taça de bronze? Parece que tenhas ganho. Será que tenho que fazer mais coisas para a taça de bronze? Não sei, se calhar é mais uma, pois que é para fazer a terceira taça. Eu tinha ganho a primeira, então se for é esta. Vamos lá, e agora tens plantas e tudo. Seja por aí. Estás com vontade de continuar a jogar isto o resto do... É, não é? Eu agora fiquei com o objetivo em mente de ganhar-te o teu jetpack, pronto. Bom, enquanto a Marta faz aqui então o jetpack, lembrar que este é então o terceiro episódio desta série especial de Ratchet & Clank, nesta preparação do lançamento Ratchet & Clank, uma dimensão à parte, que vai ser dia 11 de junho. Nós aqui já não conseguimos aguentar mais, pois não, Marta? Não, estamos super ansiosos. E lembrar também que quando sair esse episódio, não, o quinto, vamos ter passatempo para dar coisinhas, portanto fiquem atentos. Não se esqueçam também que no próximo episódio desta série de episódios especiais de Ratchet & Clank vamos jogar o grande remake do primeiro jogo. É um remake especial que surge na PlayStation 4. Nós vamos jogá-lo na 5, mas é da 4 e que teve também um filme pelo meio. E tem... e é o remake da 2. E é o remake... Enfim, é muita informação, mas não podem perder o próximo episódio nesta grande divisão do lançamento do Ratchet & Clank, uma dimensão à parte. Por agora, fica então um grande abraço para todos os nossos colegas exploradores, mas um muito especial para quem também tem uma receita de Tyranoid lá em casa. E as melhoras. As melhores para ti também, Gonçalo. Até à próxima. Isso.